citar aqui alguns temas que irei explanar aqui no canal, verbalizar, falar, comunicar. Então, já havia citado antes, mas aqui vou citar melhor, listado: polos, hermetismo, ciência, terapia, bastante terapia, arte, unidade, multidade, versus, frontal e todos os outros vórtices, mitologia, razões, tear dos sonhos, transição planetária, sincronário, mandaleiras de Gaia, mandalas. Tudo isso são temas que a gente vai falar aqui, fazer vídeo, falar. E claro, óbvio, aplicar na dança quântica. São pesquisas que já foram pro corpo. Tudo isso aqui já foi pro corpo, já dançou muito isso aqui, tá certo? Tudo isso aqui antes é praticado, nada é aleatório. Então, todas as formas e desformas, gatos, animais, planeta Terra, sistema solar, tá certo? A gente vai falar sobre isso. Marketing, arquétipo, tarô, movimentos sincronizados, autocura, regeneração do corpo, morte versus um passo, um degrau, dança para os movimentos, beleza para os agradecimentos. Tudo isso aqui é gatilho mental. PNL também, alegria para a diversão, um pouco de poesia, amor para quem, minha gente, coração apreensivo e todos os outros corações também, indicações e listas de referências. O que é isso? Vou fazer uma lista aqui de referência às pessoas que eu estudo aqui, que eu garimpei aqui no YouTube. O YouTube é uma plataforma que a gente trabalha, todo mundo aqui, todo mundo vem pra cá colocar seu canal, falar da sua voz, fazer venda, ganhar sua grana, fazer, atingir o movimento, atrair aquilo que você quer pra sua vida, né? Tem muita gente no mundo todo. Então, é uma plataforma que tem lá seus prós e contras, né? Tá super lotada. Mas tem muita gente bacana que tá aí trabalhando, fazendo o seu, passando sua mensagem. E eu sou uma pessoa dessas, né? Que tem algo para passar, tem experiência, gosto de fazer práticas daquilo que eu acredito, que eu busco, pesquiso na minha vida. Autoconhecimento é algo que eu desenvolvo desde jovenzinha, né? Já tem isso aí na minha vida. Então, é algo que eu posso realmente contribuir, eu faço isso com leveza, isso faz parte do meu ser, aqui para dizer. Então, por isso que eu tô criando esse canal, isso aqui já tá, ó, na história da múltipla versatilidade desse ser humano aqui, Ana Luíse, né? Sou tormenta rítmica, trago aqui rádio da alegria, tudo isso diversão. Então, o que é a minha vida? E o que a gente vai compartilhar e aprender juntos aqui? Autocura, equilíbrio, né? A gente vai fazer essa troca também, certo? A gente vai falar de bastante coisa aqui nesse canal. Ana Luíse Space, estou aprendendo a mexer em plataformas digitais, mexer com páginas de venda, tudo isso aqui. Estou aprendendo e junto com pessoas irei me especializar e poder fazer isso, multiplicar esse conhecimento, passar para pessoas aprenderem também. Então, junto com movimentos colaborativos, mulheres, muita dança, enfim, aqui são os gatos também. Então, vamos falar sobre muitos temas interessantes, sobre o autoconhecimento, espiritualidade, dança, arte, autoconhecimento, tarô, terapia, atendimento, tudo isso aqui, certo? É isso aí, ficamos com esta mensagem. Bom dia, matinal.